Olá, meus amores! Tudo bem? Eu sou a Gabi Frente, começando mais um vlog aqui no canal. E, gente, eu tô aqui sentada no meu estúdio porque eu tava olhando o caos que ele está. E já faz um bom tempo que eu tô querendo fazer algumas mudanças. E isso inclui principalmente a minha parte de produtos de cabelo que eu guardo aqui no estúdio, né? E tá uma zona. Vou mostrar pra vocês a situação que tá, ó. Onde você olha, você encontra produtos de cabelo espalhados. Mas assim, ó, tudo dentro de caixa, ó. Essa caixa aqui, tem mais outras caixas aqui também. Então não tá ficando nada prático no meu dia a dia. E sempre são produtos que fica de difícil acesso para mim, porque é produtos que eu quero testar, que eu quero estar realmente usando ali no dia a dia. Só que dá até preguiça, gente, porque tá sempre dentro de uma caixa com outra caixa em cima e fica muito difícil acesso, não fica nada prático para mim. Então eu tive a ideia de fazer uma estante para poder guardar os meus produtos. Eu acho que vai ficar muito fofinho. Eu acredito que vai ficar até de cenário aqui para os vídeos. Então, vamos começar a fazer essas mudanças no meu estúdio, bora! Então, como vocês estão vendo, tem nem espaço aqui para poder mexer em alguma coisa. Quem dirá fazer uma estante? Então, eu vou começar a esvaziar, ó, tirar todos esses produtos, essas coisas. A mesa aqui, ó, tá sem condições de fazer qualquer coisa em cima dela, que tá uma zona. Então, eu já vou começar a dar essa organizada, esvaziando tudo. Casa tem essa sapateira, é uma sapateira bem grande, ó, tá até bem conservada, então acho que eu vou tentar fazer alguma coisa com ela. Se sair igual tá na minha cabeça, vai ficar muito legal. Tô aqui, gente. Essa daqui que vai ser a estrela dessa transformação aqui no estúdio. Essa sapateira existe há muito tempo, acho que desde quando era criança que eu morava aqui ainda, então ela tá muito bem conservada. E eu fiquei pensando bastante se realmente eu ia usar ela para fazer essa transformação, ou se mais pra frente eu ia acabar usando como sapateira. Só que eu pensei, bem, gente, pra mim não ia fazer sentido usar como sapateira, porque os meus sapatos estão muito bem guardados no meu guarda-roupa. O guarda-roupa que eu tenho lá, ele é grande, então comportou todos os meus sapatos. Eu tô sempre jogando também cheirinho pra não ficar com um cheiro nem nada. E tem dado super certo pra mim. Então, Fê, pra ela ficar parada aqui, só estragando com o tempo, não faz sentido. Então, vamos colocar ela pra jogo. Eu já vou aproveitar pra fazer essa transformação, ó, sem gastar nada. Então, vai ser muito legal. Vamos começar? Eu vou começar a cortar. Só que o que eu quero fazer? Deixa eu até virar ela aqui de ponta cabeça. Peraí. Aí. Eu vou tentar cortar de um jeito que eu consiga aproveitar o tecido, porque aqui a gente não desperdiça nada. Às vezes é um tecido que dá para inventar outra coisa de decoração, então vou tentar cortar de jeito para aproveitar. Vou começar cortando aqui pela base, que é tipo um TNT. Consegui tirar, ó, a capa ficou praticamente inteira, ó, deu para conservar todinha, então se precisar do tecido para fazer alguma coisa já tem. E aqui a prateleira, eu fiquei surpresa porque eu tava com medo de estar com cupim ou a madeira tá muito gasta, mas não, ó, até que tá conservada. Eu tava pensando em pintar essa prateleira, só que olhando agora assim, eu tô curtindo bem mais ela rústica, ó. Achei que ficou bem legal porque vai dar um contraste, né, com os produtos, os enfeites que eu quero colocar. Então, ai, tô muito animada. Vou dar uma limpadinha aqui nela, passar um álcool e já vou começar a montar com vocês. Gente, já limpei toda a estante, né? Que agora não é mais sapateira, agora já é estante.
E essas manchinhas aqui, ó, é o álcool que tá secando, né, tá evaporando. Aí, enquanto isso, eu vou começar a arrumar os produtos, ó. Eu fui trazendo aqui pro quarto todos os meus produtos de cabelo, a caixa dos produtos também, ó, que eu mostrei pra vocês lá no começo. Aqui tem máscara, desfrizante, shampoo, condicionador, tudo eu quero separar bonitinho pra saber como que eu vou arrumar na prateleira. Eu tava pensando em fazer a primeira prateleira assim, com os produtinhos, todos são online, porque são os produtos que eu mais tenho aqui em casa, e eu acho que esteticamente vai ficar bem bonitinho, sabe? Então eu vou separar shampoo, condicionador. Eu tô pensando em fazer essa parte de máscaras separado, porque senão acho que vai ficar muita bagunça colocar a linha junto, né? Não sei se eu vou deixar junto ou se eu vou deixar separado. Mas por enquanto eu vou separar aqui na organização só pra ir tomando um norte. Mas ai, gente, tô tão empolgada. Eu tô empolgada também pra poder decorar. Vazou! Meu produto favorito vazou, gente. Eu amo esse desfrizante aqui, que inclusive ele é muito bom. Ele realmente deixa o cabelo sem frizz, ó. Também é da Salon, mas ó, deixei ele viradinho. Acho que não fechei direito a tampa. Vazou todinho. Todo. Ai, que melequeira que eu fiz agora. Separei, gente. Então aqui eu coloquei todos da Salon Online. Tem o shampoo, condicionador, desfrizante, alguns cremes de pentear. Aqui eu deixei a parte da Fluoractive, máscaras, e essa parte eu deixei assim os mais aleatórios. Então tem da Latam, da Witch Care, da Divalgen, uns assim misturados. Parte de creme de máscara de hidratação de Salon Online, Novex e também marcas misturadas. Essa parte eu deixei toda de desfrizante, leave-in, ó. Então sprayzinhos e shampoo a seco. E essa última parte eu coloquei... É spray pra cabelo, ó. Então vários, assim, mousse pra cabelo, fazer penteado, deixei nessa parte. Agora sim, hora de começar, ó, colocando aqui os da Salon Online. Acho que vai ficar bem bonitinho, porque são uma linha também bem colorida, né? Então vai ficar bem fofo aqui na prateleira. E vamos começar. Eu estou querendo deixar na frente os mais coloridos, né? Então eu vou começar colocando esses mais escuros, com a embalagem mesmo mais escura, aqui atrás. Eu pensei em fazer, tipo assim, fileirinha, mas eu acho que vai ficar mais legal fazendo do ladinho do outro, né? Acho que vai dar um... vai ficar mais organizado. Então vamos fazer. Finalmente chegou o momento de usar o meu letreiro. Esse letreiro, eu vou falar pra vocês que eu já tinha sonho, ó, há muito tempo, desde que eu tinha, eu acho que uns 13 anos. Eu vi esses letreiros, achava coisa mais fofa, mas nem passava na minha cabeça em comprar, sabe? Aí depois que eu comecei a ter minha casa, eu comecei a sempre dar uma desbilhotada, só que eu sempre achava muito caro. Nas comprinhas que eu mostrei pra vocês, eu consegui achar uma super promoção lá no Brás. Era, tipo, uma das últimas unidades. Aí eu comprei, ele é o tamanho médio, ó, ele vem assim com as letrinhas, e aí você monta do jeito que você quiser, você vai escrevendo. Então, hora de estrearmos, né? Ó, coisa mais linda, gente, que ficou. Ai, fica muito fofo. Aí eu também separei outras coisas pra decorar, ó. Eu tirei lá da minha cozinha esse vasinho, que é de cachorrinho, com essa plantinha artificial eu achei melhor, porque eu cheguei até a ganhar umas plantas lá no evento, e eu achei melhor deixar na cozinha,
Porque eu consigo estar sempre regando, deixando ela dar uma respirada. Esse daqui, por ser artificial, eu posso deixar aqui no estúdio sem me preocupar, sabe, dela morrer. Talvez mais pra frente eu compre outras também pra deixar aqui, mas por enquanto vai ser a primeira. Então vamos colocar. Então aqui, gente, uma visão geral pra vocês verem como que ficou esse estante. Eu tô apaixonada pelo resultado. Então aqui eu coloquei meu quadrinho, que é uma frase que eu gosto muito de faça mais o que você ama. Finalmente inaugurando aqui a minha plantinha e o meu letreiro. Esse daqui eu escrevi meu estúdio, mas você pode colocar a frase que você quiser, também fica legal, aí fica iluminado. E agora o que interessa, gente, os produtos. Aqui eu tentei deixar tudo que é da Sa Online. Então, shampoo, condicionador, deixei os mais coloridos assim na frente. O único que tá aqui aleatório é o tônico, porque só tem ele aqui. Essa outra prateleira eu deixei as máscaras de tratamento da Sa Online, alguns condicionadores que... O shampoo já foi, né, gente? Então só resta o condicionador aqui. Creme de pentear, desfrizante, spray leave-in. E esses aqui que são super condicionadores, assim, de um minuto, que é a embalagem no formato diferente, então eu deixei aqui embaixo. Essa parte já é mais variada, né? Então tem produtos da Floractive aqui, shampoo, condicionador de outras marcas. Aqui algumas partes de finalizador, desfrizante também, leave-in. E máscara de tratamento de marcas também diferentes, ó, Floractive, Novex, algumas assim misturadas. E essa última prateleira, eu deixei essas duas caixas da Ruby Rose, que também são caixas que eu acho bem fofa. E eu usei pra me organizar, ó. Aqui eu deixei todos os produtos, assim, de skincare, de rosto, né, que eu vou usar pra testar. Então, deixei aqui nessa caixa. E essa outra, eu deixei tudo de maquiagem, que é novo, que eu vou testar. Então, tem cílios postiços, paleta, batom... rímel, sério, tudo assim de maquiagem, esponjinha, que aí conforme eu for usando, eu venho pegando aqui e vou testando, ó. Então, ficou muito mais prático e bem mais acessível aqui pra mim. O restante do quarto ficou meu espelho, essa caixinha aqui que é um recebido, essa caixinha que fica fofa. Coloquei minha poltrona aqui bem do ladinho da estante, que ficou a coisa mais linda, gente. Sério, eu tô apaixonada por esse cenáriozinho agora, ó. Gente, eu vou confessar pra vocês que eu tô assim toda boba. Quanto mais eu tô olhando pra essa estante, mais surreal parece, sabe? Porque eu já tinha essa ideia de fazer essa transformação com a minha sapateira em estante há bastante tempo. Acho que logo que eu comecei a morar sozinha, comecei a pensar já como que eu podia transformar um pouco aquele estúdio, deixar mais com a minha carinha. E essa foi uma alternativa que eu vi que ficaria legal e barata ao mesmo tempo. Só que como foi, eu ficava sempre... medindo se realmente eu não ia usar a sapateira, né, no dia a dia. E realmente, olhando agora, foi a melhor escolha que eu podia fazer. Ficou um cenário lindo, eu consigo imaginar a gente fazendo alguns bate-papos por aqui. E até lá nos stories no Instagram também. Então, se você não me acompanha por lá, já me segue, que a gente consegue bater um papo assim dia a dia bem legal. Isso aí, tá muito lindo. Eu gosto de fazer essas coisas de faça você mesma, transformar mesmo, porque eu quero deixar a casa com a minha carinha, com o meu jeitinho, gente. Só que assim... muitas coisas são muito caras, então você tem que usar a sua criatividade para poder ir deixando mais com seu jeitinho aconchegante e inventando as coisas aí da sua cabeça. Inclusive, eu cheguei a fazer uma vez uma cabeceira de isopor, gente. Eu gastei menos de 100 reais e ficou incrível, tanto vocês assistem aqui nos vlogs, né? Já vou até deixar o card para você, porque aí fica de dica fácil e econômica para fazer. Mas é, tá a coisa mais linda. Se você gostou de fazer essa transformação da minha sapateira em estante, já deixa o seu like, se inscreva aqui no canal pra você não perder os próximos vlogs por aqui, é que eu compartilho a minha vida morando sozinha. Eu amei fazer essa transformação com vocês. Um super beijo e até o próximo vlog. Tchau!